Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
área alterada de toda forma de violência, ensinar-lhes a construir um mundo mais perfeito e mais justo. Por Cristo e nosso Senhor. Amém. Thank you.
Mistério da fé. Anunciamos
Thank you.
Thank you.
Para que o tempo
não olhar para os filhos que estão ainda num momento diferente, não foram mais filhos de comunidade, senão falta de ninguém na Assembleia de Direitos Humanos. Espero que para o ano já possamos ter todos os dependentes e todos os anos são convidados para estar aqui em conjunto. Faltou o real. Há uma pessoa para aguentar que se possa colocar aqui. Faltou o real nas três questões. Partiu do nosso coração, partiu do nosso empenho. Foi interessante na passagem de as casas com as suas pessoas em Alemanha, com as suas bolsas. Foi interessante ter as pessoas a. A bem do caminho, a bem da porta, a bem do caminho, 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 a estamos habituados, mas foi bom celebrar o exercício. Por isso, já há tudo o que se disse ali, com consistência. Para o ano, um passo mais à frente. Isto é, se os 19 deixarem, os 19 da deixa, estamos juntos de bem grande para passar por um pouco de outro. Olha, eu gostaria de chamar a vossa atenção para nos ver as informações. O Conselho de Guarda vai ser caro, chegando para mim, que seja lá fora, vamos ter que. Para os espaços que já temos, para depois poder montar todo o poder da logística que é necessário para o consenso. Amanhã, segunda-feira, teremos as exércitas da nossa irmã Fátima, esposa do senhor Pedro Sabadeiro, como era sempre conhecido. Ela vai ser dos Estados Unidos da América. A sua filha vai agradecer as suas cinzas para ser depositada no sujeito da nossa comunidade. Amanhã, às 6 horas, aqui na Igreja, temos a celebração oficial e antes da convocação das ministras do mundo estrangeiro. Portanto, quero é a minha inscrição para esta senhora e para a sua família, desde já, que poder dar para estas circunstâncias. Nós vamos estar com a Igreja Santa, com os outros horários, e portanto, é só os populares do governo e que nós vamos saber que é que está a pensar. Muito uma palavra. Muito obrigado a todos pela vossa dedicação ao Senhor Jesus. Muito obrigado a todos pela vossa dedicação ao próprio. Muito obrigado a todos por construir isto, embora eu tenha um dia muito curto, desta atividade da pior. O próximo desafio que vem a seguir é o anúncio do Conselho de Assuntos Económicos. Será que este já é aberto? Já está formado? Vou anunciar em breve. E partiremos para. O que é preciso fazer e não ofereço os nossos valentes. Como podem ver, há duas coisas a fazer. Vamos para os conhecimentos por isso e vamos realizar a este nível de obras, vamos realizar as nossas atenções para isto. Câmara Municipal, que vamos ver aqui no Câmara Municipal, nós também somos convidados a colaborar. Aquilo que quiser colaborar, deve ser sentido. É uma coisa que nós estamos a fazer. Com certeza que eu tenho uma grande experiência.
abençoa-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e